Eu acabei de terminar a transmissão do V4 Tuts, que é uma live que a gente faz todas as terças-feiras às 7h44 pelo Instagram. A pauta dessa semana foi um pouco diferente. A gente trouxe a nossa audiência, né? A temática é você no Tuts. E a gente trouxe um pessoal que acompanha a V4 para discutir temas que são relevantes para essas pessoas. E saíram discussões bem boas, tá? Logo no início, o Macedo, nosso parceiro lá do Nordeste, discutiu um pouco sobre essa diferença entre a expectativa e realidade que o público, que o contratante do serviço de marketing digital tem. A gente discutiu também um pouco com a Jéssica, trabalhava com trade, trabalhava com promoção de eventos, e o digital, o que eu faço, essa mudança me surpreendeu, o que a 2020, a pandemia, representa nesse cenário. A gente também falou com o pessoal aqui de Caxias, que entrou na live para discutir sobre essa compreensão. Porra, como eu vou atender esse cliente da melhor maneira e como eu posso entender os dramas e os anseios que ele tem. E a gente finalizou com um papo com o Júlio Lara, que trouxe aspectos super relevantes de como eu crio processos para formar pessoas na minha equipe, como eu crio processos para ter um portfólio maior de playbooks na prestação de serviço de marketing. Esse conteúdo todo tá no nosso IGTV e também a live foi transmitida aqui no YouTube e tu pode assistir. Os caminhos para tu assistir esse conteúdo estão aqui na descrição. E não perde, porque se tu já assistiu até aqui eu falando sobre esse assunto, nada melhor do que tu ir lá e conferir tu mesmo. Antes de seguir para o próximo vídeo, deixa o like e se inscreve no canal.